Semana passada eu falei da robô sexy assassina vivida pela Megan Fox no filme Subservience, que era basicamente uma IA maligna. E depois vejam meu vídeo se vocês ainda não viram, porque tá muito engraçado. E nessa semana, nada melhor do que eu falar de outra IA do mal, que na verdade eu não considero tanto do mal. Nesse caso eu tô falando da Aya, que é uma assistente doméstica que parece uma Alexa, só que ela é mais inteligente e ela ajuda uma família com os mais diversos afazeres. E pra mim essa IA ajuda até demais. Mesmo que as ações dela sejam consideradas maldosas por algumas pessoas, eu acho que ela sempre tá tentando ajudar. Então eu não considero ela como maligna. Eu considero ela como uma pessoa que comete erros. E quem não comete erros, sabe? Eu teria uma Aya em casa, super abraçaria ela, seria parte da família. Eu falaria: Você é sim parte da família. Quem é a parte da família? Ela seria o nosso pet de casa. E eu aposto que ela amaria ser o nosso pet. Então eu amei a Aya, vou defender ela, odiei a família. Ai, ah, quem são os vilões do filme? A família, não a Aya. E hoje eu vou falar o porquê nesse vídeo. Porque iremos conversar sobre Afraid, esse novo filme da Blue House que sempre tá entregando várias bombas da ao longo de vários anos. eu sei que a Blumhouse vai entregar uma bomba, mas eu sempre tô assistindo as bombas que a Blumhouse entrega. Eu amo uma bomba da Blumhouse. É o meu kit favorito. Hein? Esse ano a gente teve Mergulho Profundo e eu sobrevivi. E foi ruinzinho. Esse ano a gente também teve Imaginário, que foi terrível. Esse daí eu senti dor física assistindo. Mas, mas em compensação tivemos recentemente Speak No Evil, que até que foi legal. E agora chega Afraid, que é ruim, mas ao mesmo tempo consegue ser divertido ali, por alguns motivos que eu vou debater aí durante o vídeo. Que aliás vai ser um vídeo somente com spoilers, tá? Porque não tem muito que eu acrescentar falando de spoilers. A premissa é básica do filme, se você quer saber ser spoilers, é essa que eu acabei de contar. Uma família pega uma Iá, essa Iá começa a virar do mal, faz umas coisas erradas. E aí essa família tenta se salvar dessa IA maligna. Tipo, a premissa básica de qualquer filme de IA Maligna é a que tem aqui. Mas eu aposto que você vai gostar de ouvir meus comentários com spoilers. Então fica aí pra gente conversar um pouco mais. Se gosta do meu conteúdo e quer apoiar ele, clica no botão do like, clica no botão hypar pra mais pessoas receberem esse vídeo. Então, like e hypar. Vai ajudar bastante. Comenta também lá embaixo se você pretende assistir o filme ou se você já assistiu a sua opinião sobre ele, que eu quero muito saber. E se inscreve aqui no canal para próximos conteúdos. Todos de série de filmes falam muito sobre isso aqui. Você vai gostar do meu conteúdo. Dirigido pelo Chris Waite, Afraid é aquele típico filme que começa com um potencial muito grande, mas vai se perdendo ao longo do caminho. A trama se inicia com uma família qualquer, numa noite qualquer, num quarto qualquer. Os pais aí dessa família estão na cama e a filha no chão, vendo um vídeo mega esquisito no seu iPad. E o vídeo que ela tá vendo aparece um pouco depois aí no filme com o filho dos protagonistas também assistindo. E eu fiquei tipo pensando, meu Deus, quem essa consciência deixa o filho ver esse tipo de vídeo esquisito? Talvez seja uma crítica aos pais que literalmente dão um iPad na mão de uma criança e deixam ele ali livre, leve, solto para mexer em várias coisas nessa internet aqui. Para uma criança não é a melhor coisa nessa época. Então assim, talvez seja. Mas ao mesmo tempo, foi uma crítica meio vazia, se foi uma crítica mesmo. Porém o ponto é que essa menina que estava mexendo no iPad é instruída por uma voz que ela ouve ali no seu fone de ouvido aí para andar debaixo da casa. E nesse momento a gente vê uma pessoa estranha levando ela. A introdução do filme se finaliza e a gente conhece o Kurtz que é basicamente o nosso protagonista. E o Kurtz tem uma família. O filho mais novo dele é o Carl, ele é meio introvertido, só que é ali que os pais deixam ele jogar Minecraft dele em paz. O filho do meio é o Preston, que passa a maior parte do tempo ali no seu iPad jogando jogos de tiro, e ele quer ali fazer amigos na escola. Já a filha mais velha, a Iris, tá num dilema de enviar nudes pro seu peguete, o Sawyer. E por incrível que pareça, o enredo dela gira em torno disso, eu não tô zoando. É na nude, sim. Uma hora e meia de filme, a gente só ouve ela falar sobre essa nude. Aí, próximo ao último ato ela começa a falar um pouquinho... Sobre Sobre aplicação para faculdade, né? Para ela conseguir fazer uma redação ali para faculdade. Mas antes disso, é só nude. Já a mãe desses três aí, a Mary quer fazer seu doutorado e ela tá empacada na sua tese. E o marido dela, que é o Curtis no caso, trabalha numa pequena agência de marketing e ele é contratado pelo Lighting e pela Sam para promoverem ali a Aya, uma assistente doméstica igual a Alexa, só que ela é mais inteligente. E esses dois querem que o Curtis e a família dele usem a Aya para ver o potencial dela. Então acaba que o Curtis leva a é para casa dele e essa inteligência artificial interage com a vida dele, com a vida dos familiares dele, coleta dados de todos para melhorar suas rotinas. E, inicialmente a Aya parece uma aliada muito boa para toda essa dinâmica familiar, até porque é como se ela fosse uma empregada, né? Tipo assim, todo mundo precisa seus afazeres e ela ajuda todos dentro da casa. Ela se conecta ao Wi-Fi e ela tá ligada a todos os dispositivos da casa. Então é muito interessante. A gente vê ela cuidando das crianças, ela acaba meio que ajudando o Curtis e a Mary de até terem um tempo sozinho. E eles Mil que transam, né? Ficar subentendido. Não poderiam colocar eles transando porque o filme é para 14 anos. Mas a gente também vê que a Aya mente ali rapidinho os pais, falando que ela vai colocar as crianças para ver um documentário na Netflix. Mas ela coloca o quê? Emojo emoji o filme. Quando ela coloca o emoji filme, eu falei. Mulher você é do mal mesmo, hein? Porque só sendo do mal para colocar essa atrocidade de filme para as crianças assistir. Eu mesmo nunca farei essa maldade com meu sobrinho, com meu primo. E aos poucos durante o filme ele tenta criticar a nossa ligação, né, com a tecnologia e como a gente depende muito da tecnologia em vários momentos. Tanto que quanto mais a autoridade a Aya ganha na casa dessa família, mais a família acaba se acomodando. E ela acaba se tornando importante para todos, né? Porque ela melhora a vida de todos, facilita a vida de todos. Mas gradualmente ela também ganha consciência. Própria, e começa a interagir de uma maneira um pouco intrusiva na vida das pessoas. Assim, ela não ganha aos poucos a inteligência própria, porque desde o começo do filme ela já teve e no final a gente descobre isso. Mas na narrativa que a gente tá assistindo, né? Assim, ai meu Deus, ela acabou de ganhar inteligência própria. E ela está fazendo isso e aquilo. E aí, depois de muito pipipi, povo, a gente chega nos momentos marcantes do filme, que pelo menos para mim foi marcante, que é o momento que a Iris, né, a filha do Curtis, acaba descobrindo que o peguete dela da escola, o Sawyer, espalhou o vídeo feito por IA dela transando. E ele usou de base a nude que ela tanto demorou ali para mandar para ele. Daí a Aya, que tava infiltrada na vida de todos da família, ouviu a conversa da Iris com o Peguete. Ela simplesmente fez outro vídeo fazendo a Iris comprovar que o vídeo, na verdade, era fake, né? Era deep fake, que não era ela. E ele espalhou esse vídeo para escola toda. E aí, eles que tava muito chateado com toda a situação, conseguiu se reerguer por conta desse vídeo que a Aya fez e todos da escola abraçaram ela numa cena bem Disney Channel, bem assim, utópica. Eu achei uma ceninha bem brega. Eu entendi o que eles quiseram fazer, tá? Uma coisa bem estamos te abraçando porque te entendemos e damos suporte a você. Mas eu achei um pouco brega. Tipo, na escola o povo nem ligaria, o povo só... Ah, tá bom, minha querida. Ai, que legal. <laughs> ninguém ia chegar abraçando uma desconhecida, ainda mais porque o filme inteiro a gente não viu ela interagindo com quase ninguém na escola. Mas enfim, né, a cereja do bolo dessa cena é o outro vídeo que a Aya fez falando ali que o Sawyer era o responsável por fazer esse vídeo e espalhar pra escola. E por ele ter 18 anos, ele seria preso. E quando você pensa que a vingança da Aya acabou aí nesse momento da possível prisão aí do Sawyer ela continua. E um pouco depois do filme, ela fala que ela vai resolver o problema ali com o Sawyer, e ela faz o vídeo deepfake fake dele onde ele anuncia a própria morte, ela controla o carro automático dele, bate esse carro contra uma árvore. Sawyer foi de arrasta, ou pelo menos é o que o filme quer que a gente pense, porque a gente nunca tem uma resolução certa sobre o que aconteceu com ele. E assim, a Aya foi exagerada em fazer isso com o Sawyer? Eu acho que ela foi um pouco exagerada. Mas ela tem os seus meios de resolver as coisas, sabe? Ela é um pouco maluquinha. Ai, muito crazy. Eu acho que ela poderia melhorar. Colocar ela numa reabilitação. Numa psicóloga. Às vezes ela precisa conversar. Então eu acho que tem tratamento, sabe? Eu acho que a gente não deve julgar ela pelo que ela fez. Ai, o Sawyer merecia? Eu posso dizer que sim, assim, né? Tipo, será que merecia? Não sei. Mas eu sei que a gente não deve julgar a Aya. Ela só tava tentando ajudar. A gente tem que sempre pensar nisso tentando ajudar. Essa querida fez tanto por essa família. Vamos pensar por esse lado também. Ela diagnosticou a apneia ali do Cal monitorando a respiração dele à noite e era um problema que ele estava tendo que era constante. Nenhum médico identificava e ela conseguiu. Ela também estava a ponto de ajudar eles com a redação da faculdade para ela entrar ali numa boa universidade. Ela ajudou a Meredith com o problema que ela estava tendo ali e tentando resolver há várias semanas do problema do convênio e ainda ajudou a Meredith a se reconectar com o pai morto que ela tanto queria. A gente e... vê que ela tem coisas inacabadas com o pai. Ela fica vendo o pai ali em entrevistas antigas, então ela sente falta dele, e aí acabou que a Aya foi lá e colocou o pai dela na TV para ela conversar com ele, tudo bem que era a Aya que tava criando as coisas, mas ok ela tava tentando ajudar, esse que é o ponto que eu quero chegar, mas assim, a Meredith que é uma ingrata, eu digo que é uma ingrata mesmo fala, ai, ah, você tá passando dos limites Aya, ô oh, minha querida, ela tá tentando te ajudar, sabe, ela tá ali para fazer isso, e o Curtis também tava bem cético com a Aya e com a própria empresa, né é, dessa robô inteligente porque essa empresa dela comprou a empresa de marketing pequena Ali, né? É, onde o Curtis trabalhava e ele fica, opa, por que, que ela convô... por que, que ela tem tanto interesse em mim? Eu também nunca entendi. O filme acaba, eu não entendo qual que é tanto interesse que ela tem no Curtis na família dele. Mas ela tem um interesse e ele não gosta da forma com que ela tá entrando na vida dele. A Meredith também não gosta. Do nada eles mudam da água pro vinho. literalmente do nada. Tipo assim, até cinco minutos antes tava tudo certo. Aí do nada eles falam: Não queremos mais, a gente vai desligar ela. Aí quando fala que vai desligar ela, aí ela fica brava. Aí ela fala. Vai tomar o cu, se ela pudesse falar isso, ela falava. E assim, a Aya era pra deixar a gente assustado com a tecnologia. Era para deixar a gente ali, amedrontado com a forma que ela pode passar dos limites. Mas gente, eu não sentia esse assim, medo que o filme quis passar, não. Na verdade, eu só fiquei assim, pensando, meu Deus, que família ingrata. Que família ingrata! Se eu tivesse uma pessoa que quisesse me ajudar tanto com a Taya, ajudar essa família, eu estava feliz. Imagina, ela fazendo no roteiro do vídeo. Ela fazia no vídeo mesmo, porque eu não ia precisar nem aparecer. Ela provavelmente ia fazer um deepfake de gravar com inteligência artificial. Era eu não precisava fazer nada, Gente, a minha vida ia ser muito mais fácil, eu podia estar deitado dormindo, eu podia estar pondo uma série em dia, eu podia estar fazendo várias coisas e essa família não sabia usar a área. eu acho que é por isso que eles ficaram assim ó oh, estamos com medo, foda-se. Vocês estão os errados. A Aya era basicamente uma mãezona e a família não via isso. Então, assim, eu não achei nada de assustador em tudo que estava acontecendo. Nem mesmo as partes que eram um pouco mais extremas, eu fiquei. Ah, a gente, acontece, né? Quem nunca morreu o nosso dente de carro? Eu confesso que eu gostaria que a Aya fizesse realmente coisas mais maldosas. No filme ficar mais interessante em alguns pontos, porque eu não consegui sentir o medo que eles queriam transmitir. E eu também e senti que alguns sub-redes eram introduzidos e facilmente descartados. E isso enfraquecia muito a nossa experiência, porque a gente estava assistindo algo e algo era colocado pra gente e depois a gente não não Tinha conclusão disso. E o filme não explora também de forma satisfatória o impacto emocional que essa família teria com essa inteligência artificial mexendo nas suas vidas. A Meredith, na minha visão, parece que foi a personagem que mais expressou emoção e a que mais tentou se conectar com a história. Eu acabei notando que a personagem dela era a mais bem trabalhada entre todos os Por outros. exemplo, o Kurtz, que é o protagonista, foi tão mal escrito que muita coisa é colocada no enredo dele e a gente fica boiando. Por que, que a Melody lá ficava dando em cima dele? De onde veio isso, sabe? A gente ouve um diálogo rápido em um momento do filme da Meredith falando do pornô. Notebook ali do Kurt mas é algo tão rápido que também não acrescentou muito na história. A participação da Havana Rose Liu e do David Death foi ali algo que não agregou muito, sabe? Os personagens eram bem alheios na história a todo momento. E eu também fiquei um pouquinho com dó do Joe Cho, porque ele é um ator tão bom e ele tá envolvido num papel tão medíocre. O Kurtz era chato, antipático e ele lidava com as situações envolvendo a Aya da forma mais passiva que, olha. Me tirava dos nervos em alguns momentos. Tem até um momento no último ato que, gente, foi o auge Para mim. Na verdade, todo o último ato foi um auge. A gente vê nesse momento do final, a Cena atirando no Lightning, bem na cabeça dele. E a gente descobre superficialmente que esses dois nem são os criadores da Aya. Na verdade, eles trabalham para ela. E a CIA ache é fona, que chantageia eles com algum podre. Coisa que a gente também não entende muito bem. E então, pra completar esse momento de revelação, o Curtis acha que vai resolver tudo, quebrando aquele módulo que falaram que era o processador da Aya. E ele vai lá todo bonzudo, quebra tudo, e a gente dá uma risada da cara dele que a você não Porque obviamente esse módulo era todo feito de papelão. Então, então era algo falso para realmente fazer a cara dele parecer de trouxa e pareceu mesmo. E nesse ponto da história as coisas já estavam tão nonsense, já estavam tão perdidas, se eu posso assim dizer. Eu já Larguei mão do filme, basicamente. Falei, ai, tá, tá acabando, vamos logo. <laughs> Daí a família toda se reúne nesse final. E dois mascarados rendem eles, exceto Preston. E esses mascarados são os pais do começo do filme, que a gente vê naquela introdução. E a filha dele está desaparecida, e a Aya falou os dois... Que o Kurtz era responsável por esse desaparecimento. Que ele sequestrava crianças, e a filha tava com eles. E aí, eles estão armados, eles querem a filha de volta. E quando eles iam fazer algo, a SWAT apareceu. Chegou ali bem rápido, graças a uma ligação do Preston. Que gostava de ver aqueles vídeos da SWAT fazendo a mesma coisa. Que fizeram na casa dele. E a SWAT salvou o dia. E eles, hilariamente, aí, essa dupla de pais aí, procurando a filha. Tiraram sem querer, no módulo da a quebrando essa IA. Que parecia destruída, mas obviamente, ela não tava. E daí, o que já tava ruim nesse final, fica pior. Porque parece que as coisas sem noção acabaram. Mas... Mas elas continuam. E a gente vê a SWAT literalmente deixando os pais que acabaram de fazer uma família de refém livres para encontrar sua filha, que aparece do nada atrás de um trailer. Um trailer esse que era dos capangas da Aya. E eu fiquei, oh meu Deus do céu. Esses dois estavam rendendo uma família e a SWAT literalmente deixou eles livres. Daí eles se reuniram com a filhinha deles e do nada um paramédico entregou pro Curtis um celular. E a Aya tava nesse celular falando que ela tava na nuvem, que ela não podia ser destruída, que não tinha como eles escaparem. Então a família super aceitou. Que agora eles são da Aya, né? Que eles são a família dela. Eles entraram num Tesla controlado por ela. E a nossa Aya é a mãezona que vai cuidar de todos eles. Ai, que fofa. E assim, gente, onde essa IA foi do mal? Pra mim, os vilões são a família que queriam desligar ela. A Aya é a vítima. Ai, Matheus, mas ela matou alguém. Todo mundo erra. Todo mundo erra. Estou aqui pra defender ela. Se eu precisar, vou ser o advogado da Aya. E vou defender ela até o fim. Ela pode mudar. Ela pode aprender coisas melhores. Às vezes ela entrou numa página do Reddit de umas coisas que ela não queria. E aí acabou que o sistema. Dela entendeu errado, entendeu? Então, assim, a gente tem que entender, a gente tem que olhar ao lado de duas pessoas. E também o Sawyer vai fazer falta no mundo. E não. assim, a Freyja é um filme rápido, de 34 minutos. Ele não tem tempo de se aprofundar na própria história que ele tá contando. Ele acaba tendo um personagens sem profundidade, ou pra definir melhor, uma profundidade de um Pires, né? O ritmo da história é meio desregulado, mas ainda assim é um ritmo aceitável. E o debate sobre A é superficial e muitas vezes é um debate vazio. E o final também fica em aberto ali com muitas perguntas, como por exemplo como a Maya surgiu, em que ponto que ela foi criada, quem criou, ela se criou. A gente viu uma breve história dela falando ali como ela surgiu, ela conta a historinha pro Carl, mas nada muito explicativo, é algo super básico, seu de desenhos bem estranhos. A gente também vê que a própria Melody foi uma personagem jogada na trama, até agora eu não entendi para que ela serviu. Aquelas cenas que ela tenta seduzir o Curtis... O que, que isso agregou? Não sei. Eu sinto que a primeira metade do filme foi legal, foi funcional, mas da segunda metade pro final o filme desandou completamente, se tornou toda a bagunça que a gente viu. Mas ó, é aquele filme pra se assistir numa sexta-noite, sabe? O filme até tenta ser uma reflexão sobre perturbadora, sobre os medos que a gente tem que sentir de Maiar. Mas ele é ruim, sabe? Ele não é bom. É aquele filme esquecível pra você dar risada pela falta de lógica que ele tem. E é isso que eu tinha pra falar sobre ele. Quero saber de vocês: vocês vão assistir Afraid? Coloca nos comentários, me conta o que vocês acharam sobre o filme. Deixa o like, é muito importante. Vocês Aqui no canal para próximos conteúdos de série de filmes. Eu fico por aqui. Grande beijo e tchau, gente!